E aí, pessoal, tudo certinho? Onde a notícia acontece, seu amigo de sempre, Fabiano Cavallari, aparece. Pois é, estamos aqui de volta no estádio Dr. Francisco de Palma Travassos, aqui com o nosso grande amigo Tomires. Fala, Tomires, tudo bom? Tudo bom, Fabiano? Obrigado pela sua Beleza. presença aí. Com certeza, agradecendo sempre a Santíssima Trindade, a Nossa Senhora, a todos que estão conosco e ao Ateliê Denise Reborn, onde o sonho de ter uma boneca personalizada pode se tornar realidade. Acesse no Google www.ateliedenisereborn.com.br. E nessa câmera espacial aqui de hoje, né, Tomires? É a homenagem aí que você recebeu já, não sei há quanto tempo, mas eu acho que é recente. Você recebeu uma homenagem do jornal A Cidade, tem um livro aqui também. Vamos falar um pouquinho do Isso, comercial. porque ali era o Jornal Cidade feito, porque eu joguei no 15 jogos, né? No 15 eu joguei aqui no comercial, foi o jogo que eles fizeram entre comercial e 15. Como eu iniciei já o 15, foi mostrada essa, foi feita essa matéria comigo lá. Tá? Essa Teve uma matéria oportunidade que eu aqui. comecei, se todo mundo já sabe, que eu iniciei o futebol lá, depois eu passei por Ituberaba, Araçatuba, no Paraná, passei em Minas. Essa passagem minha todo mundo sabe, mas o início meu realmente foi lá. Depois passamos pelo livro, né? Sim. Esse livro aqui, nós recebemos uma homenagem de Moro Agudo, né? Olha que beleza, Quem olha aí. bebeu d'água de Moro Agudo, né? Olha só. Então, temos o seu rapaz lá, que é o Rogério Chiarotti, nos homenageou com o livro, Excelente. nos ofereceu, então, contando toda a história de Moro Agudo. Eu quero agradecer ao Rogério Chiarotti, né? Chiarotti, que era de Moro Agudo, tá bom? Mas obrigado Beleza. por ele ter dado esse espaço para a gente aqui. Opa. Quero deixar um abraço para o pessoal sempre que está nos vendo com você, olhando a matéria, escutando a matéria. Legal. Agradecer também dessa última estada minha na Praça 15, com uma maravilha. O pessoal do comercial correspondeu, fiquei lá com o maior prazer. Sempre que o comercial precisar, eu vou ficar também. E queria dizer para o pessoal que nós estamos vendendo rifa de uma moto, custa R$ 50, eu estou vendendo aqui para ajudar o comercial também, viu? A diretoria do comercial já está lançada, nós temos na boutique para vender, tem aqui também comigo, tá certo? E nós estamos correndo agora em cima do Master, né? Que nós jogaremos agora sexta-feira, é aniversário de Jardinópolis. Estaremos lá. Já quero deixar um abraço ao pessoal de Jardinópolis, a grande cidade, tem comercialinos lá, muita gente comercialina, o povo é muito espetacular com a gente, muito afetivo. Gosta muito, né? Gosta muito. Então nós já parabenizamos Jardinópolis, parabéns pelo antecipado. E sexta-feira sairemos daqui 13h30, o Master, rumo a Jardinópolis. Jogo lá é 14h45. Legal. Tá? Um abraço para o Jardinópolis. Próximo jogo nosso em Viradouro, dia 19, Viradouro, viu, Vitinho? Pessoal vai Viradouro, parabéns, Viradouro, tá certo? Enquanto isso, nós vamos fazendo isso e correndo. Sempre também com o nosso grande comercial que joga na sexta-feira em Birigui. Sexta-feira à noite, né? A partir das Comercial sete e meia, Bandeirante, 20h30, tá certo? às oito e Então, meia. dando um pequeno recado para todos aí, dizendo que nós estamos assim caminhando para uma grande batalha, né? Que essa batalha como é futebol, comercial, master, o nosso sub-17 também estreia nesse sábado aqui no Palma Travassos contra o Novo Horizontino, Campeonato Paulista, hein? Primeiro Legal. jogo. Vamos lá, vamos incentivar essa garotada, né? O Alexandre é o treinador, pequeno Leões, a escola de futebol que tem saído grandes talentos no comercial. Joga a estreia aqui no sábado, então, comercial Novo Horizontino, 9 horas no Palma Travassos. Todo mundo, portões abertos, hein? Todo mundo convidado. Demos um recado geral para todos, tá? Então, como eu disse, quero deixar um abraço para a região toda. Aqui em Legal. Sara, em Morro Agudo, Ituverava, Cravinho, Serrana, que são nossos amigos aqui. Lá para Goiás, lá para Jaú, Paraná, Paraná, Ituverá, toda essa região nossa, Guariba. fora do Pedra, Marília, Mativel, Araçatuba. O pessoal tem ligado para a gente também aqui. Isso é não tem dinheiro que pague, ver os amigos, né? Com certeza. E quero dizer também que estou para entrar de férias, tá? Essa semana aqui, nós vamos já entrar de férias, Vai fazer vou já, falta. mas faz parte, vamos estar ligados sempre ao comercial, né? Com certeza. Estamos em fase um pouco tempo aí. Acertamos com o pessoal, estamos graças a Deus com o Mauro, com a diretoria, com o presidente, e vamos entrar de férias, mas sempre com o coração voltado no comercial. Se precisar de mim, é só ir voltar. Aquelas férias corridas, né? Com Vou mandar certeza. um vídeo a Jaú, minha mãe
está lá, meus avós, meus tios que estão lá, meus entes queridos no cemitério. Sim. Por verdade, está meu pai, meu querido pai lá, tem o meu irmão que mora lá, então tenho parentes em todo quanto é lugar. Vou fazer uma visitinha meio rápida e volto logo para o comercial. Meu coração está aqui dentro, né? Com certeza. Eu já preto e branco, Leão do Norte. Com certeza, só um detalhe, você falou da rifa, mas qual que é o contato, o pessoal quiser comprar? Isso é muito importante, né, Tomir? O contato aqui comigo, 3441-6300, liga aqui no comercial, transfere no número. Link, ou compra com o Tomir daqui, agora o Tomir está de férias, mas a pessoa que vai estar aqui vai saber vender também, meu irmão, tá lá, R$50, ganhou, leva a moto. Então é na Garra do Leão ou aqui na, aqui isso, na sua sala aqui. Com o presidente também. Também é presidente. 991-6287 é o presidente do comercial. Tem os diretores também, todo mundo, Zé Lourenço, todos aí estão vendendo, Mauro, Adriano, Rodine. É só ligar aqui no comercial que o pessoal tem, e o comercial oferece já essa grande vantagem de a pessoa ganhar com R$50 uma moto, tá certo? Com certeza. Então é isso, agora a expectativa então para o fim de semana, né? Vai ficar toda para o fim de semana. Né? Com certeza, e estamos aqui, você pode falar alguns jogadores, Tomis, para encerrar, ou se quiser trazer mais alguma informação, ainda temos em torno de 4 minutos, jogadores que vão jogar lá. Tem outro recado que temos que dar, tem sub-17 sábado, né? Antes tem o Marca do Comercial, Jardinópolis, Moacir, Valdo, Fernando, Vitinho. Calminho, Vitinho também, né? Vai ter muita gente. Muita gente boa. 22 jogadores. Alexandre, tá? Jefferson. Então tem uma turma muito grande lá. Adriano. Tem uma turma muito grande que faz parte do comercial, né? Do marketing do comercial, né? E detalhe, time que não perdeu, né? Ganhou. Time que não perdeu, ganhou realmente. Ganhou todas e empatou. Isso, não perdeu uma partida. Incrível, hein? O Betinho tá fazendo um grande trabalho. Te agradeço de coração. Vamos lá, vamos com grandes jogadores, eu falei só alguns também, né? Sim. Que vão mais jogadores, inclusive. O Júnior Moreira vai fazer estreia com a gente, viu? Que nunca foi, vai a primeira vez. Então está renovando um pouquinho para dar chance para todo mundo, tá certo? Com certeza. Agradeço de coração, vai também o Vandir, que é a primeira vez que vai, o Vandir tem uma história muito linda aqui no comercial. Legal. O Nilson está visitando a gente aqui, convidamos o Nilson para passear. Nós estamos afirmados, vai com a delegação. Então, é uma maravilha. Com certeza. Vai lá em Jardinópolis, vai ser uma grande partida, um grande jogo. Chique na bota. Meu amigo, obrigado pela atenção. Obrigado a você. Pela exclusividade. Aí você, falando, você é convidado nosso especial nesse jogo de sexta-feira e sábado do Sub-15. Mas você vai viajar com a gente na grande festa depois do jogo. Deixa um abraço para todos, tá bom? Se você Deus tá quiser. Com a gente, tá bom? Com certeza. Deus quiser, nós vamos estar cobrindo. Mas deixa em segredo ainda, porque a concorrência não está me perdoando, sabe? O pessoal tá que nem a Globo, só pega das outras. Então, muito obrigado pela sua chance. Mas vamos que vamos. Pela sua presença com a gente. Não, com certeza. E para me achar nas redes sociais é fácil. É sempre Fabiano Cavallari, Cavallari com dois L's. Facebook, LinkedIn, Ribeirão Preto, São Paulo, Brasil. No YouTube aqui, compartilhe, se inscreva no canal da Nova Televisãozinha. WhatsApp 16 99716 7936. Para denúncia, curiosidade, não quer identificar, manda pra gente. Gmail, cavalarifabiana@gmail.com. Chique na bota, até a próxima. Vamos que vamos, hein, Tomires? Boas férias, hein? Um abraço, até sexta-feira, se Deus quiser. Deus quiser, você vai fazer falta. Valeu.